Então vamos dar sequência aqui no caso LINS, manutenção preditiva, inovação no processo de medição de espessura de chapas. Marcos Pinatti, gerente de manutenção e energia. Seja bem-vindo. É, não era um, mas não era outro. Maravilha. Pessoal, bom dia a todos. Como não almoçamos ainda, né? Então vamos considerar como bom dia. Para mim, uma imensa satisfação, né? Estar junto com todos vocês, a equipe do Josias, esse grande guerreiro aí que tem nos patrocinado esses eventos, muito importante, que nos traz conhecimentos. Podemos notar desde ontem aqui, né? Bastante aprendizado e bastante conhecimento diferentes, que isso nos ajuda até no nosso dia a dia, a gente atingir os nossos objetivos dentro das nossas organizações. Parabéns a todo o time aí do Josias e todos os patrocinadores do evento. Falar um pouco sobre a gestão de ativos. Vou ser bem rápido aqui devido ao tempo também. E a questão que já foi falado bastante sobre a base da norma de gestão de ativos em outras palestras. Então, se eu passar um pouco rápido aqui e alguém tiver alguma pergunta, fique à vontade no decorrer da apresentação. Ok, pessoal, vamos continuar aqui. Teve um probleminha na passagem do slide. Eu sou o Marcos Pinato, sou gerente de manutenção e energia na usina LINS. Minha formação é engenharia elétrica. E participei agora, terminei no final do, no meio do ano, um programa de desenvolvimento dirigente da Fundação Dom Cabral. Trabalho no setor desde o ano de 93. Esse ano se completa 30 anos que eu estou no setor sucroalcooleiro. Falar um pouco sobre os nossos tópicos, a usina LINS em números, falar sobre o nosso time, a nossa estrutura, o nosso desafio, programas de excelência operacional, gestão de ativos, e dentro da gestão de ativos, por ser muito amplo, vou falar um pouco mais, vou enfatizar um pouco mais sobre a medição de espessura. A usina LINS, nós temos uma unidade fabril, um escritório em Ribeirão Preto, 2.348 colaboradores, 4,7 milhões de toneladas de capacidade de moagem. Esse slide de bagaço, 200 mil toneladas de bagaço, é disponível para venda, como não cogeramos energia. Então, nós temos disponível mais de 200 mil toneladas para comercialização. Uma capacidade de 6,5 milhões de capacidade de produção de açúcar. Esse número aqui até interessante, acabamos de receber uma mensagem agora, que batemos um recorde hoje de 6 milhões de sacos de açúcar completados hoje na usina LINS. É um recorde de produção de açúcar. 215 milhões de litros de capacidade de produção de etanol, 30 toneladas dia capacidade de produção de levedura, 70 mil hectares de terras gerenciadas em 11 municípios, 760 contratos de parceiros e fornecedores de cana. Falar um pouco da nossa estrutura da manutenção. Tenho eu como gerente de manutenção, o Everton, nosso coordenador de manutenção, o Anderson, coordenador de PCM, Bruno, nosso engenheiro de confiabilidade, um coordenador de engenharia de confiabilidade em Engeman, e tem o Plínio, que é um especialista em processos normativos com a formação de engenheiro de automação. Fora o Plínio, os outros três coordenadores meus estão junto comigo aqui hoje, prestigiando também deste evento. Aqui, só para mostrar um pouco da nossa sala de manutenção. Aqui a nossa frente da sala de manutenção. Nós unificamos a nossa sala para que todos ficassem juntos. Então, o trabalho é hoje coordenação da manutenção, junto com o PCM, com a Engeman. E ao lado a gente tem uma sala de reunião para que a gente defina algumas reuniões aí relacionadas a toda a nossa manutenção. Falar um pouco do nosso desafio, um pouco da trajetória da usina LINS, como que iniciamos aí a nossa gestão de ativos, como que iniciamos o controle da nossa manutenção. Com o aumento da moagem em 2020, tornou-se necessário a gente implementar alguma ferramenta
para que a gente pudesse melhorar e manter cada vez mais a nossa disponibilidade industrial da planta. Então foi necessário que nós optamos por fazer um diagnóstico. Em 2019, nós contratamos uma empresa de consultoria para ajudar nós a realizar esse diagnóstico, para ver a que ponto nós estávamos relacionado à gestão da manutenção, gestão de ativos, planos de manutenção. E foi onde que nós seguimos com alguns resultados. E nesse momento, nós adotamos entrevistas abordando o público operacional até a gerência da unidade, para identificar as oportunidades dos processos e o cenário de excelência estabelecido globalmente. Nesse momento, a metodologia mais adequada para a nossa aplicação foi a TPM, e embasado nela, iniciamos o nosso diagnóstico. No início, mapeado pelo gráfico radar do GPM, nós estávamos num índice de 41,5% relacionado à somatória aqui de porcentagem da política de estratégia, manutenção autônoma, educação e treinamento, melhoria específica, controle inicial e a manutenção planejada e os 5S. O que é o TPM? Só para talvez alguém não conhece ainda, vou passar bem rápido. Ela é uma manutenção produtiva total. Como uma empresa é um organismo bem complexo, ele precisa ter uma gestão da produtividade total. Atualmente, o TPM passou a englobar todos os setores da empresa, estabelecendo um sistema de gestão totalmente integrado, focando o atendimento e diretrizes do negócio da empresa, passando a contribuir com todos os setores. Resumidamente, a metodologia TPM ela busca falha zero, a quebra zero das máquinas, defeito dos produtos e perda no processo, sendo composta por 8 pilares. Inicialmente, a TPM traz como base o 5S. No início, nós adotamos 5 pilares. Então, foi estruturado 5 pilares de manutenção. E as áreas pilotos, nós decidimos seguir com 2 áreas, que foi Moenda A, onde tinha alguns índices de parada, e também a centrifugação de Levedo, que tinha alguns índices de parada também, era um gargalo que tínhamos lá, que impactava na moagem, e por parte também da concentração de Levedo. Então, nós seguimos com a manutenção autônoma, manutenção planejada, melhoria específica, saúde, segurança e meio ambiente, educação e treinamento. Aqui, bem rápido, para isso foi necessário criar um nome para o programa. Então, nós fizemos um concurso aí de slogan, onde 30 sugestões para mascote e 30 sugestões para slogan. Chegamos no resultado da nossa identificação visual, recebendo o nome Excelência Operacional, com a frase aí de slogan Moendo Metas, Extraindo Resultados. Isso, pessoal, é interessante, porque eu estou passando bem rápido aqui, mas é um trabalho que vem ao longo dos dias, a gente teve bastante dedicação, esforço para isso, depositamos um tempo, uma confiança, e o melhor, o que todos aqui, alguns falaram, fazer com que toda a planta operacional comprasse essa ideia junto com todos nós. Aqui uma reunião de kickoff, onde iniciamos o programa Excelência Operacional. Algumas principais atividades desenvolvidas. Nós viemos com o programa em três anos, desde 2019, quando startamos, fizemos diagnóstico. Ele rodou em 2020, 2021 e 2022. Então, no ano de 2022, nós fechamos na manutenção autônoma em 87 pontos do gráfico do GPM, 77%. Educação e treinamento. É legal falar um pouco aqui. Iniciamos com 8, em 2022 chegamos a 93. Para melhoria específica, iniciamos 57, chegamos a 104.
Manutenção planejada de 35 chegamos a 105. E SSMA de 65 chegou a pontuação de 100, 86%. Para este ano, pessoal, a gente resolveu mudar um pouco mais. Depois de um tempo, adquirimos uma certa maturidade, nós vimos que seria mais essencial a gente trazer o programa mais voltado para a nossa realidade e enxugamos um pouco as ferramentas. Então, passamos a não trabalhar mais com pilares de manutenção, e sim nós trouxemos desse aprendizado ao longo desses anos, ferramentas, que eu vou mostrar um pouco a modelagem que nós estamos trabalhando agora a partir de 2023. Para a área operacional, nós continuamos com a manutenção autônoma, o checklist operacional, estamos agora melhorando a modelagem do checklist operacional, fazendo tudo eletrônico, via tablet, igual o pessoal comentou aí, o Renan, nós vamos seguir essa modelagem, estamos reestruturando agora, para que a gente possa melhorar cada dia mais e ficar mais fácil, mais transparentes esses dados. E para a área operacional, nós continuamos também com nota de programação, manutenção e operacional. No início, nós tínhamos notas de papel, era escrito, que chamava-se etiquetas, as azuis poderiam ser resolvidas com a própria operação e as vermelhas necessitava de um corpo técnico para ser resolvidos. Hoje, cada operador, o especialista, o líder de campo, já anda com os seus tablets aí, totalmente eletrônicos, e de lá mesmo ele abre, nós temos uma integração entre o sistema Siga Mobile, junto com o SAP, ele mesmo abre as notas de manutenção para a própria operação, e também as notas de manutenção direcionada para manutenção mais específica para a área técnica. E nós continuamos. Continuamos também com análise de quebra-falha. O gatilho de start de análise de quebra-falha, ele é 30 minutos. Então, 30 minutos de parada de uma das moendas. É necessário que seja gerada uma análise de quebra-falha. De onde dessas análises a gente traz os planos de ação para que essa falha não venha se tornar recorrente ou que venha ter uma recorrência. E nós trabalhamos também com matriz de habilidade para a operação, tentando equalizar o nível técnico da operação. Então, uma matriz de habilidade, a gente faz uma gestão sobre isso, para que o nível operacional fique equalizado aí, para que todos tenham conhecimento, uma transferência de conhecimento aí entre um nível menor de conhecimento com um nível maior, para que a gente possa padronizar a operação da nossa planta. E para a gestão de ativos, voltado um pouco para a manutenção, gestão de ativos, o que nós trazemos de ferramentas, ficamos a criticidade, táticas e planos de manutenção, matriz de habilidades da manutenção, os indicadores de manutenção e os custos de manutenção. Pena que o tempo é bem curto aqui, né? Bem corrido, tínhamos meia hora para essa apresentação, até vou tentar antecipar um pouco, mas nós temos muitas dashboards, controle da manutenção, poderia estar trazendo aqui para compartilhar com todos vocês, mas desde já eu já deixo aberto aí o espaço para que quem queira entrar em contato, no final vai ficar nossos contatos, que vocês possam entrar em contato com a gente para tirar dúvidas no que for necessário. E falando aqui sobre a gestão de ativos, como não dá para entrar muito a fundo em todos esses itens, essas diretrizes, vou falar um pouco sobre taxonomia, tagueamento, e também depois eu vou entrar enfatizando um pouco mais a parte de criticidade e uma parte de manutenção preditiva, que é a análise de espessura, que compõe a gestão de ativos também. A taxonomia, nós usamos esse padrão. A planta é a planta Linde, então ela vem com esse nome aqui, Linde, indústria, suporte à produção. Nós pegamos aqui um exemplo de um filtro,
suporte à produção, que é o apoio à produção, tratamento de lodo onde ele está localizado, a subárea, a linha de filtros prensa, e a máquina, é um conjunto de filtro, o prensa número 1, e o conjunto é uma posição do motor do acionamento do filtro, que na árvore de cadastro do SAP, ele vem com o número 32830, que é o número de cadastro do equipamento. Aqui falar um pouco sobre a criticidade dos equipamentos. Nós usamos esse algoritmo de criticidade para que a gente possa definir a criticidade de cada equipamento. Então, usamos o algoritmo para definir a criticidade do equipamento, onde definem as táticas de manutenção que serão aplicadas aos equipamentos que estiverem naquele conjunto, utilizando os planos de manutenção no SAP. Equipamento de criticidade A, ele recebe a preditiva, manutenção preventiva, sensitiva e lubrificação. E assim para os demais, criticidade B, criticidade C. Agora falando um pouco sobre a medição de espessura, qual que é a nossa missão aí? Garantir a funcionalidade dos equipamentos, de tal forma que não venha parar, não venha ter avarias, né, durante a safra, não colocando em risco a segurança às pessoas e também a planta industrial. Essa é a nossa missão aí, relacionada à medição de espessura. Antes, no início de 2014, nós iniciamos a medição de espessura com uma empresa terceirizada, realizando as análises em determinados equipamentos. Com isso, a gente realizava os mais críticos, sem utilizar a matriz de criticidade, mas visualmente, quando a gente achava qual que seria mais crítico. Por exemplo, chaminé de caldeiras, lavador de gases, algum entre outros equipamentos que a gente julgava mais crítico, e era feita uma medição de espessura com a empresa terceirizada. Para isso, depois a gente teria que pegar esses dados, compilar eles numa planilha Excel, para estar passando para as áreas envolvidas, para tomadas de ações. No ano de 2018, nós evoluímos um pouco mais com a compra de equipamento de ultrassom, e nós começamos a utilizar uma equipe interna. Foi onde foi criada a área de Ingeman, confiabilidade, começou a fazer essa tratativa de dados para que a gente pudesse avaliar maior número de equipamentos e facilitar um pouco mais aí essa tomada de decisão, esse retorno para as áreas responsáveis, para que eles pudessem programar uma manutenção de entre-safra ou programar um investimento, entre outros. E agora, no ano de 2023, resolvemos melhorar um pouco mais ainda. Então, nós criamos uma equipe de um projeto de melhorias para medição de espessura. Nós dividimos esse projeto em 4 etapas. A primeira etapa, a identificação dos equipamentos, fazer a identificação geral de todos os equipamentos. A segunda etapa, análise de dados. A terceira etapa, medição em campo online. E a quarta etapa, divulgação nos dashboards. Esse projeto, nós estamos com compromisso de entregar ele, finalizado a quarta etapa, a conclusão do projeto, até o dia 21/6/2024. Após entregue esse projeto em 21/6/2024, a gente volta a fazer esse ciclo aqui a partir da terceira etapa, e fica uma evolução constante. Aqui é uma tela que nós estamos desenvolvendo agora no dashboard, que esses dados de 2023, como já falamos, nós evoluímos de formas que os dados de espessuras é feito online com um tablet. O próprio manutenedor já digita os dados, vai para uma estrutura de SAP, onde é tratado esses dados, para posteriormente já vai diretamente para o gestor para a tomada de decisão.
um exemplo de como é feito essa medição de espessura e o envio desses dados online via tablet. E aí, pessoal, fica... Aqui eu vou trazer algumas coisas, algumas manutenções importantes que foram realizadas no passado em razão das medições de espessura. Talvez algumas empresas não fazem, mas nós adotamos algo que achamos importante, tivemos problema com visores de nível, portanto, começamos a adotar a medição de espessura para visores de nível também. Então, através foi identificada a espessura abaixo das nominais, que trabalha com condensado, vapor, podendo oferecer um risco operacional e um risco à planta também. Este aqui é o exemplo de um tanque de condensado. Identificamos algumas divergências entre espessuras, variando de 7,2 a 2,9. A nominal desse tanque era de espessura de 8 milímetros, dando indício de correções a corrosões acentuadas, principalmente nos tampos, metade inferior do tanque, constatando espessuras baixas e recortes pontuais nessas regiões. É isso que a gente se refere à importância da medição da espessura, para que sejam tomadas as decisões, principalmente na nossa entre safra, que é curta, né? Prazo bem curto, para que se a gente traz esses dados bem antecipado, é mais fácil as tomar as decisões e que a gente não corra o risco para a próxima safra de uma parada necessária ou até o mesmo risco de um acidente com pessoas. Aqui o exemplo de um cone do lavador de gás da caldeira 1. Pelas medições de espessura realizadas, foram encontradas algumas medidas abaixo da nominal. Foi necessária a substituição do cone. Esse é um tanque de água quente. Pelas medições de espessura, nós encontramos algumas mínimas 4,7. Não foi possível, neste ano que foi encontrado, fazer a substituição, mas utilizamos um outro método, uma pintura epóxi, para evitar maior corrosão durante aquela safra, e nos planejamos para a próxima safra, onde foi substituído algumas virolas desse tanque, voltando em condições seguras de operação, sem preocupação para algum dano à planta. Assim, entre outros, um duto de exaustão do lavador de gás da caldeira 3, também foi substituído. Um tampo superior de cozedores, 1 e 2 de massa A. Tampo superior de cozedor de 3A. Algumas trocas de tubulação de retorno dos multijatos de cozimento, troca dos multiciclones da caldeira 1, as trocas de costado do lavador de gases da caldeira 1, troca do tampo do cozedor 2B do cozimento. Tudo isso vindo através de uma medição, de um trabalho da equipe da Engeman, e vem surtindo bastante efeito, garantindo a confiabilidade da planta e a nossa disponibilidade industrial. O que vamos entregar com esse projeto? Uma segurança, evitando acidentes envolvendo equipamentos e pessoas, redução das paradas operacionais sem planejamento, redução de custos das manutenções emergenciais, melhora o planejamento e a confiabilidade das manutenções, uma previsibilidade financeira das manutenções, transparência e facilidade na análise dos dados de espessura, conscientização da integração dos equipamentos críticos da área industrial e a tomada de decisão antecipada nas manutenções. E aí fica uma dica, pessoal. Quantos equipamentos críticos estão esperando para serem descobertos? Pode ser um evaporador, uma chaminé, uma linha de vapor, um separador de arraste, uma linha de condensado, e entre outros. Portanto, o William Deming ele nos fala, não se gerencia o que não se mede, não se mede o que não se define, não se define o que não se entende, e não há sucesso
no que não se gerencia. Eu tinha que apresentar isso. Agradeço a todos. Fico à disposição para perguntas. Perguntas? Obrigado. Muito bom. Perguntas, não? Opa, bicho. Meia dúzia. Muito bom. O Marcos está quieto lá, que ele vai vir agora. Ô, Marcos, parabéns aí pela palestra, né? Realmente muito interessante que vocês desenvolveram lá. Eu tenho uma pergunta, né, relacionada à árvore de equipamentos. Acho que é um problema até que o Hernandes aqui deve enfrentar também lá, né? Que é como manter essa árvore atualizada. Porque vira e mexe, sai equipamento, tem equipamento novo que entra na planta também, né? Eu vi que eles utilizam o Comus, só que se não tiver um input de uma pessoa, a gente não consegue manter isso aí atualizado, né? Não tem como você criar um leitor de QR Code lá para ou GPS para você saber a posição que está cada ativo na tua empresa. Então eu vejo que ainda a árvore de equipamentos atualizada é um grande problema que a gente enfrenta aí para garantir a coerência, né, das informações que a gente tem. Como que vocês fazem lá, tanto para o Marcos aí quanto para o Hernandes, que hoje a gente tem um formulário, é o que a gente conseguiu desenvolver, é um formulário de transferência de ativos. Só que ainda está na boa vontade da pessoa lembrar que ela trocou um equipamento de madrugada lá e informar o PCM que trocou o motor lá do tratamento e jogou para a oficina. Ou pegou um lá de Pioneiros e colocou em Pereira. Né, a gente sofre com isso. A árvore é atualizada todo ano, mas durante a safra vai se perdendo em virtude da dependência ainda de ter que colocar as pessoas no circuito. Né? Como que vocês fazem lá, se puder? Esse assunto aí, né, é bastante complexo, é uma dificuldade nossa também. Porém, nós tagueamos e nós identificamos o ponto do equipamento. Não fica uma tag no motor, e sim no cabo daquele motor. Quando eu substituo esse equipamento, ele vai entrar um motor reserva, fica com a mesma tag, porém, ele sai depois desse motor, é necessário ser trocado na árvore do SAP, que foi substituído. O número de patrimônio daquele motor, ele não está mais naquela área, mas a tag continua no mesmo lugar. A gente fez isso também, nós tagueamos a base, que é a casa, né? Que o indivíduo, que é o equipamento, pode ser outro. Mas a casa é sempre a mesma. Então a gente deixou na base lá, tagueado. Só que o problema é que o indivíduo muda. E aí a gente não sabe onde que ele está. Né? A gente não conseguiu chegar ainda numa forma automática de deixar atualizado. Sim, porque fica na mão do operacional, na verdade, né? O mecânico, o eletricista. Ainda temos essa dificuldade também. Mas adotamos esse procedimento de taguear o ponto e não o equipamento. Um transmissor de temperatura, um PTC, um termostato, alguma coisa assim, um pressostato, ele fica como a tag no cabo do equipamento. Entendi. É parecido com o que a gente faz lá também, só que a gente criou um formulário, só que ainda depende da vontade, assim, da lembrança das pessoas informar que mudou o ativo de lugar. Entendeu? Não sei se o Hernandes tem alguma coisa para complementar também. Bom, no nosso caso, nós ainda temos essa dificuldade, tá? Nós tentamos deixar mais automático. Hoje, o próprio mantenedor, ele pode mudar dentro da OS. Facilita um pouco. E o Comus, nós temos, eu chamo de dois guardiões. Contratei duas pessoas só para cuidar de cadastro. São dois analistas, tá? Então, assim, se o eletricista, o mecânico não mudou, na próxima rota de inspeção, quem passar lá e ver, por QR Code, vai ver que não é o equipamento que estava ali. Através de auditorias, a gente tem nosso setor de compliance também, que andou pegando a gente, fomentando isso para o nosso lado. Então, nós desenvolvemos essa forma automática dele mudar na OS. Isso, assim, funciona, depende muito dele. Né? Ok? Acho que responde. Depois, você precisa ver o modelinho, pode falar lá com o pessoal que ele te mostra, ok?
campeão rastreador. Aí vai ver onde ele está realmente. Sem dúvida, sem dúvida dessa. É, o bacana do aplicativo que eu mostrei ali é que assim, eu vi que tem uma versão dele que tem como colocar QR Code. Então, o trabalho depois vai ser taguear os QR Code em todos os equipamentos e fazer um cara crachar com o aplicativo. Que aí, realmente, se não bater o QR Code, é que não é aquele equipamento ou não é aquele local de instalação, né? Dá para você fazer dois QR Code, um do equipamento e um do local de instalação. Aí talvez seja uma alternativa para deixar isso automatizado. Até bloquear, não deixar o cara medir se não tiver atualizado. Aí força o cara a atualizar na hora, né? Ou informar a engenharia para mudar o equipamento de posição. É importante essa ideia, né? Hoje nós temos alguns QR Code já implantados na indústria para instrução de trabalho, própria FISPIC de alguns produtos, já estão rodando tudo com QR Code. Poderíamos, provavelmente, posteriormente, fixar os QR Codes também em cada equipamento para que não mude a posição dele na árvore. É, aí fica só uma pergunta para o pessoal aqui, para esse debate aqui. Se você tagueia a casa e não o indivíduo, a estatística da manutenção daquele indivíduo fica na casa? Como é que você, quer dizer, como é que você relaciona toda a estatística da manutenção àquele indivíduo? Porque se você tem um tag numa casa, você fez uma manutenção, ele foi para o tag da casa, você trocou o motor, ele fez outra manutenção, ele fica no tag da casa, aí a conta dessa estatística está na casa e não no motor. E é o motor que tem, é o indivíduo que tem o problema? Ou eu não entendi direito? É uma sequência de tagueamento, viu, Max? Se, por exemplo, nós demos um exemplo do filtro prensa ali, ele vem com o tagueamento do filtro e todos os seus periféricos. Então, é a casa e quem mora dentro dela. Ô, Marco, bom. É, perguntar para você se você já conseguiu fazer curva de tendência aí na parte de medição de espessura para planejar, por exemplo, a parte de capex, o desgaste futuro aí. Agora, com esse projeto, a intenção é essa. Para que a gente... Porque a espessura, ela varia muito. Não é... Nós podemos falar que a espessura é linear. De um ano para o outro, ele teve um desgaste de 5 milímetros em uma chapa. Do outro ao próximo, não significa que vai ser 5. Então, é um outro trabalho aí que a gente vai fazer. É um acompanhamento para ver qual que é a tendência, igual você mesmo falou. Maravilha, obrigado.